were gathered in the upper room, all praying in his name. Baptized with the Holy Ghost, and power for service came. Now what he did for them that day, he'll do for you the same. I'm so glad that I can say I'm one of them. I'm one of them, one of them. I'm so glad that I can say I'm one of them. Hallelujah, one of them. I'm one of them. I'm so glad that I can say I'm one of them. Though these people may not claim to be or boast of worldly fame, they have all received their Pentecost, baptized in Jesus' name, and they're telling now both far and wide, his power is yet the same. I'm so glad that I can say I'm one of them. I'm one of them. I'm one of them. I'm so glad that I can say I'm one of them. Hallelujah, one of them. I'm one of them. I'm so glad that I can say I'm one of them. Now come, my brother, seek this blessing that will cleanse your heart from sin, that will start the joy bells ringing and will keep your soul on flame. Oh, it's burning now within my heart. Oh, glory to his name. I'm so glad that I can say I'm one of them. Let's say it. Oh, one of them. One of them. I'm so glad that I can say I'm one of them. Your hands. Oh, my. Oh, how glad I am I'm one of them. One of them. One of them. I'm so glad that I can say I'm one of them. Hallelujah. One of them. One of them. I'm so glad that I can say were gathered in that upper room, all praying in his name. They were baptized with the Holy Ghost, then power for service came. Now what he did for them that day, he'll do for you the same. I'm so glad that I can say I'm one of them. Why, I am so happy and free. I've been filled with the Spirit, there isn't a doubt, and that's what's the matter with me. Oh, that's what's the matter with me. Oh, that's what's the matter with me. I've been filled with the Spirit, there isn't a doubt, and that's what's the matter with me. You like that? Let's all sing it then. We find many people who can't understand why we are so happy and free. We're filled with the Spirit, there isn't a doubt, and that's what's the matter with me. Oh, that's what's the matter with me. Praise God. Oh, that's what's the matter with me. I've been filled with the Spirit, there isn't a doubt, and that's what's the matter with me. Oh,
Deus continue a nos abençoar. Fala alto. Bom dia a todos os irmãos, que Deus continue a nos abençoar. Amém? É bom estarmos juntos outra vez. Nós vamos louvar ao Senhor com um hino no rol do livro. Vamos trazer essa lembrança cantando. Você tem o seu nome escrito no livro da vida do Cordeiro. Você sabe disto. Mas tem hora que você esquece. Claro que eu esqueço, né? Parece que aquilo fica longe da gente. Mas veja só, teu nome por inteiro escrito está no céu. No livro da vida, no livro do bom Deus. Isso mexe com você? Quer dizer, não é o que sou, não é o que você é, não é o que somos. O importante é que o nosso nome está ali. Um dia nós conheceremos esse nome glorioso. Aleluia! Glória a Deus! Glória a Deus! Aleluia! Vamos louvar o Senhor. Logo após este hino, teremos a voz do nosso profeta. Recebemos ajuda e vigor.
Someone's praying for a child. Alguém está orando por uma criança. The little girl's got a rupture on the navel. É uma garotinha que tem uma ruptura no umbigo. That's right, sister. Amen. Correto, irmã. Amém. What more do you want? O que mais você deseja? Jesus, the Son of God, is here. Jesus, o Filho de Deus, está aqui. He's raised from the dead. Ele ressuscitou dos mortos. You, sir, standing back there, got prostate trouble, real nervous. Você, senhor, de pé lá atrás, tem problema na próstata, bastante nervoso. You believe that God will make you well, heal you? Você crê que Deus te deixará bom, vai te curar? All right, sir, your faith healed you. Correto, senhor, a tua fé te curou. You can go home now and be well. Você pode ir para casa agora e ficar bom. You don't have a prayer card, do you? Você não tem cartão de oração, tem? No prayer card, all right. Nenhum cartão de oração, correto? You don't have to have. Você não precisa ter. You don't need any prayer card. Você não precisa de nenhum cartão de oração. You need faith. Você precisa de fé. Do you believe? Você crê nele? He's raised from the dead. Ele ressuscitou dos mortos. He's here. This is Easter, the resurrection. Ele está aqui. Esta é a Páscoa, a ressurreição. How many wants to be healed? Quantos desejam ser curados? Will you do what I tell you? Você fará o que eu lhe disser? If God lets me know the things that's in your life and the things you have done, who you are, where you come from, all about you, if that isn't the resurrection of Jesus Christ, what is? Se Deus me faz saber as coisas da sua vida e as coisas que você tem feito, quem é você, de onde você vem, tudo sobre você, se aquela não é a ressurreição de Jesus Cristo, o que é? Com certeza é. Pastor Gustavo Rabelo. Bom dia com Jesus. O Senhor é a força da nossa vida. Nós temos alguns avisos, alguns testemunhos. Haverá batismo após a escola dominical. Se mais alguém desejar se batizar, procure os diáconos ali no balcão de atendimento dos diáconos. O irmão Antônio Mariano e a irmã Maria Jacinta comunicam ao pastor e à igreja que não estão participando dos cultos durante a semana por motivo de saúde. Mas eles dizem aqui, mas estamos assistindo através da internet e pedem oração. Deus os abençoe, o nome dos irmãos ficam incluídos nos pedidos de oração. O irmão Ismael Paulino, aqui do conjunto, comunica à igreja que estará ausente dos cultos deste final de semana, juntamente com a sua família, por motivo de viagem. Deus os abençoe. Agora nós temos alguns testemunhos. Primeiro aqui da irmã Vânia de Almeida Cordeiro. Ela diz, bom dia, amada igreja, e ao nosso pastor Joaquim Gonçalves. Gostaria de contar e agradecer ao mesmo tempo pelo grande livramento que Deus me deu nesta terça-feira. Não percebi, mas tinha uns rapazes roubando dentro do ônibus e um deles veio e passou na minha frente e pediu o celular da mulher que estava na frente de mim, ela diz, e nem sequer me olhou e foram embora. Obrigada, meu Deus. Deus aceite o seu testemunho, irmã Vânia de Almeida Cordeiro. Nós temos aqui mais um testemunho do irmão Elber Espíndola. Ele diz, pastor, venho através deste testemunhar mais um milagre que nosso Deus tem feito em minha vida. Alguns meses atrás fizeram um exame em mim e foi constatado 3 problemas em meu joelho que estaria prejudicando minha coluna, me obrigando a usar bengala para caminhar.
Me ligaram me chamando para ir ao CRER para fazer a cirurgia e disseram que não atendi. Ligaram em mais 2 telefones para recado e não atenderam também. Mas tudo contribuiu para o que aconteceu. Quando fui agora consultar com o ortopedista, fez outro exame, porque o outro exame era muito antigo, e nesse exame não foi constatado nada mais, que era desvio do nervo do osso e problema no menisco. Não foi preciso mais a cirurgia. Deus me tirou da cama, da cadeira de rodas, do andador, da bengala e outros. O inimigo tentou tirar a minha vida no acidente, tentou me deixar na cadeira de rodas, mas Deus sempre vem me livrando de todos. Graças a Deus, irmão Elber Espíndola, Deus aceite a sua gratidão, meu irmão. Nós temos aqui também o testemunho da irmã Maria Batista Farias, de Uberlândia, Minas Gerais. Ela diz: prezado pastor Joaquim Gonçalves Silva, para mim este encontro está sendo o encontro da consciência do momento em que estamos vivendo, muito sério, pois já temos ouvido e ouvido muito, mas muito, encontro da correção. Saber que Deus cuida de nós e nos ama tanto, com tantas pessoas melhores que eu, é o encontro da gratidão. Gratidão, gratidão. Sei que os pregadores escolhidos deram ao Senhor um jarro de flores e gostaria muito de colocar uma rosa nesse jarro com a gratidão que tenho em meu coração pela vida do Senhor. Deus sabe. Tudo que sou devo a Deus, ao Senhor e ao ministério que sirvo. Sei que Deus Todo-Poderoso cuida do Senhor e cuida de nós. Deus o abençoe ricamente juntamente com a família do Senhor. Com carinho, irmã Maria Batista Farias, de Uberlândia, congrega com o pastor Isaías Rodrigues Siqueira. Deus aceite seu testemunho também. Temos aqui mais um testemunho da irmã Andréia Costa Nunes. Ela diz: bom dia, pastor Joaquim Gonçalves. Venho através deste agradecer e glorificar ao Senhor Jesus Cristo, dar o meu testemunho. Estava com uma irritação na garganta, incomodando muito, já fazia muitos dias. O culto de ontem à noite, sábado, foi para mim, pois eu estava pedindo para que Deus me ajudasse. E através da inspiração da leitura da mensagem pelo pastor Gonçalves com a voz do profeta, o Senhor Jesus Cristo me restaurou totalmente a garganta. Graças a Deus. Deus continue abençoando o seu ministério. Deus aceite seu testemunho, irmã Andréia Costa Nunes. Nós temos aqui mais um testemunho. Esse aqui é do irmão Oséias Martins Ribeiro e sua família. Ele diz: dia 13 do 4, quinta-feira do encontro, depois de 5 dias de febre, internamos nosso filho de 1 aninho, Vitor Augusto Vieira Ribeiro, com uma infecção gravíssima. Diante de um grande desespero, Deus mais uma vez mostrou o seu poder. Depois de 3 dias tomando a medicação, o novo exame de sangue mostrou que ele estava totalmente restaurado. Agradeço a Deus por mais uma vez ter nos ajudado. Deus aceite o seu testemunho, sua gratidão, irmão Oséias e sua família. E nós vamos orar, irmãos, a esse mesmo Deus. Nós vamos orar por esses nomes que foram enviados aqui à frente. Se você quer fazer conhecido o seu pedido, sua necessidade, levantando uma de suas mãos, vamos orar por Antônia Florinda Tavares, Valdelice Pereira Santos Moreira, Bento Pereira, Elau Eleucide de Ozeda Ala, José Carlos de Almeida de Lima, Rita Maria de Jesus, Marcos Alexandre Silva, Marcelo dos Santos Silva, Emily da Silva Pereira,
Talita Pereira dos Santos, Elias Pereira dos Santos, Catrine Teixeira de Matos, Eulina Araújo de Matos, Benedita Geralda Leopoldino da Fonseca, Leonardo Ferreira Silva, Fernanda Alves do Nascimento, Ana Ramos de Souza e família, Marcelo Ferreira Silva, Marta Soares Camilo, Ezequiel Soares da Silva, Paulo Elias Soares, Verônica de Souza Reis, Otávio Aparecido da Silva está na UTI, William Andrade Cordeiro, Romilda Pereira Cordeiro, Francisco Flávio da Silva e família, Michel Rodrigues da Costa e família, Sara Lourenço de Moura Vieira, Ranieri Borges Mota por cirurgia, Cristiane Martins Amaral Carvalho, Nadir Ferreira da Silva, Paulo Henrique Martins Silva, Max Sullivan e família, Janetina Lourenço de Moura Moraes, Tatiane Francis, por viagem Samuel Rufino e esposa, Ada Vitória Ferreira, Vivaldo Batista Borges Júnior. Precioso Jesus, a tua graça é melhor para nós do que a vida, Senhor. Nós te agradecemos pelo privilégio que o Senhor nos concede de adentrarmos estas portas, nos assentarmos em lugares celestiais e participar, ó Pai, destas bênçãos celestiais. Deus bendito, Pai amado, nós unimos a nossa fé agora em favor de cada uma destas vidas, cada uma com uma necessidade, mas o Senhor é o mesmo ontem, hoje e eternamente. Que o Senhor possa visitar o nosso irmão naquele leito de UTI. Que o Senhor possa guiar as mãos dos médicos na cirurgia. Guardar aqueles que estarão viajando a ida e a volta, ó Pai. Cada um que precisa do Senhor, cada mão levantada, Deus bendito, nós entregamos tudo nas tuas mãos. Que o Senhor cumpra a tua vontade em cada uma destas vidas. O restante deste culto, nosso pastor, ó Pai, que o Senhor derrame uma porção especial sobre cada um de nós nesta manhã. Nós te agradecemos, porque o Senhor é a força da nossa vida. O Senhor nos livre do mal desse dia e nos guarde para a hora da sua aparição, no nome de Jesus Cristo. Amém, Senhor. Amém.
Meus irmãos, nós partiu para o Senhor neste mês de abril mais 4 de nossos irmãos. No dia 10 de abril, a irmã Benedita Moraes Fernandes partiu para o Senhor com 63 anos de idade. Ela era aqui da igreja, deixou viúvo o senhor Teófilo Antônio Fernandes, 4 filhos, 7 netos. Alguém da família da irmã Benedita, por favor, fique de pé. Nós temos lá atrás uma filha e 2 netas. Deus vos abençoe. Obrigado. Dia 14, partiu para o Senhor a irmã Divina Felipe de Souza. Tinha um irmão também, né? Por favor, fique de pé também. De novo, parente da irmã Benedita Moraes Fernandes, o irmão. Deus abençoe. A irmã Divina Felipe de Souza partiu com 81 anos de idade, no dia 14 de abril. Ela é tia do irmão Josafá. Família da irmã Divina, por favor, fique de pé. Temos ali o irmão Josafá. Deus te abençoe. No dia 15, partiram 2 irmãos. O irmão Vicente Dias Alecrim, com 87 anos de idade. Apenas ele era da igreja. E também a irmã Yolanda Rezende Godoy, com 86 anos de idade. Ela era mãe da irmã Marilene, tia da irmã Valéria Alegria, bastante conhecida. Os parentes da irmã Yolanda, por favor, se coloquem de pé. Temos aqui à minha esquerda. Deus vos abençoe. Nós vamos nos colocar de pé, ter um momento em memória dos nossos irmãos. Sentai-vos, nós temos aqui 3 notinhas de gratidão da família, dos irmãos. Primeiro que é o irmão Flismar Estevão de Matos, ele agradece a Deus e ele diz aqui: pastor, eu fiz pelo meu irmão o que Jesus nos ensinou em São Mateus, capítulo 25, verso 40. Ele diz amém, graças a Deus. Agradecendo pela vida do irmão Vicente Dias Alecrim. A família da irmã Divina Felipe de Souza agradece imensamente a igreja pela assistência dos diáconos e colaboradores dispensada à pessoa de nossa irmã, que podemos afirmar sem sombra de dúvida que era possuidora da estatura do varão perfeito, cristã fiel que combateu o bom combate e amava o ministério do profeta do Senhor. Deus vos abençoe. Ela é tia do irmão Josafá e da irmã Dinorá. Deixou 4 filhos e o seu esposo. Deus aceite a gratidão de vocês. É o irmão Vicente Dias Alecrim, a irmã Yolanda Rezende de Godoy e a irmã Divina Felipe de Souza era assistida pelos diáconos. Eles eram assistidos pelos diáconos. Temos aqui também o agradecimento da família da irmã Yolanda Rezende Godoy. Eles dizem: Yolanda Rezende Godoy sempre foi uma mulher de muita fé e procurou levar seus filhos pelo mesmo caminho. Foi devido aos conselhos de sua filha Marli, esposa do pastor Vanderlei,
que Yolanda recebeu a mensagem e assim passou a frequentar a igreja assiduamente, sendo uma das pioneiras do Tabernáculo da Fé. Vivia sua vida como uma verdadeira cristã, procurando sempre unir a família, criando seus filhos dentro da igreja, e aos poucos foi tornando-se um exemplo para todos à sua volta. O momento poderia ser difícil, a dificuldade poderia ser grande, mas Yolanda sempre se apoiava em Deus, e foi assim até o último dia de sua vida, pois mesmo fraca em sua cama de hospital, fazia questão de ouvir os hinos e as pregações do pastor Joaquim Gonçalves. Seu legado foi grande e inesquecível, amor e união de sua família, com todos seguindo a palavra de Deus. Yolanda sempre prezou pela felicidade de cada um, detestava brigas e procurava manter a paz em seu lugar. A dor de sua morte é inexplicável, mas apesar do peso no coração, seus filhos estão determinados a seguir o legado deixado pela sua mãe, de trilhar uma vida de muita fé em Deus. Irão fazer desse legado a base de suas famílias e de suas vidas. Despedir-se de alguém amado e querido nunca é fácil, dói a alma, mas é nesses momentos que todos precisam estar unidos e manter a fé e sempre procurar dizer somente a Deus nestas horas, pois essa é uma despedida que entregamos a Deus e somente assim podemos diminuir nossas dores. Toda a família gostaria de agradecer à igreja que, mesmo em meio a um evento, recebeu Yolanda e toda a sua família muito bem. Também agradecemos ao pastor Joaquim Gonçalves por ter sido tão atencioso e feito o culto do velório. Esses eram os desejos de Yolanda e estamos eternamente gratos por terem sido realizados. Deus abençoe a todos, de seus filhos Marli, Marlene, Arife, Marilene, Elaine, seus genros Vanderlei e Mário, sua nora Andréia, seus netos André, Leandro, Adália, Angélica, Débora, Carla, Ana Cláudia, Ana Luísa, Luiz Cláudio, João Vitor e Júlia e seus bisnetos. Deus aceite a gratidão de vocês e continue confortando os corações de cada uma destas famílias. Nós vamos agora participar de mais um programa de rádio. O tema A Fé Perfeita é da série B, número 1, segundo programa, pregado no dia 22 de abril de 1982. Vamos lá, estúdio. Deixo-vos a paz, a minha paz vos dou, não vos a dou como o mundo a dá. Não se turbe o vosso coração, nem se atemorize. Estamos mais uma vez convosco, com a mensagem que produz fé, e tendo fé, a paz. Paz quer dizer tranquilidade de espírito. As lutas, as dificuldades da vida, não é o que causa a falta de paz. A falta de paz é a intranquilidade de espírito. É a falta de segurança em algo que você possa se estabelecer intimamente, lá no seu âmago,
lá na natureza do seu espírito, que é a alma. Uma alma segura traduz um espírito tranquilo, que pode enfrentar as procelas da vida como aquela mocinha que estava ali na proa do navio, quando o navio estava sendo jogado para lá e para cá, o mar estava impetuoso. Então, aqueles tripulantes, depois de recolher a todo mundo, um deles encontrou aquela mocinha ali brincando com a corda do mastro do navio e o vento jogando aqueles cabelos lindos, loiros, para trás, e ela sorrindo para a tempestade. Então ele gritou com ela: "Você está louca, moça? Você não está vendo como o mar está furioso? E já mandamos todo mundo se recolher? A hora é séria." E ela, com aquele sorriso muito gentil e seguro, com aquele semblante traduzindo segurança, exclamou para ele: "Eu não tenho medo. É meu pai que está no leme." Então o pai dela é que estava no leme do navio. E ela viajava muito tempo com seu pai. E ela sabia que ele era um bom piloto e que podia passar por aquelas tempestades terríveis sem que sofresse dano algum. É o papai que está no leme. É o papai que está dirigindo. Em outras palavras, é o meu Deus que está no leme da minha vida. Agora, ele sabe. Ele sabe como dirigir essa nau. Ele sabe como se comportar. E é por isso que eu estou em paz. Estou descansada. Estou sorrindo para a tempestade. Agora, é certo, ouvinte, que dificilmente os homens podem ter tranquilidade de espírito nos dias em que estamos vivendo, analisando por um prisma real, olhando as coisas como elas são, olhando através da realidade. Está muito difícil haver tranquilidade de espírito. Há uma paz supérflua, fabricado, e os homens estão como aquele menino que passava dentro de um cemitério, alta hora da noite, já fora de hora, e ele ia assoviando para dizer que não tinha medo. Mas, na verdade, ele estava com medo. E com muito medo. Agora, ele queria transparecer que não tinha medo. Estava tranquilo, que estava em paz. Os homens, em todos os seus empreendimentos, eles querem aparecer desta forma, como aquele menino. Mas nós queremos falar, estamos pensando numa paz interior. Naquela hora difícil mesmo, naquela hora que nada pode responder, você está descansado como aquela mocinha estava. O meu papai está no leme e por isso estou em paz. Podes falar de paz quando a guerra aqui e ser feliz quando há ódio por aí. Seguindo pela estrada, sem saber onde ir, todos correm sem ver o fim. Paz, paz, doce paz,
Jesus. Deixo-vos a paz, a minha paz vos dou. Não vos a dou como o mundo a dá. Não se turbe o vosso coração, nem se atemorize. Mas a paz verdadeira que te faz feliz é possível somente em Deus. Se vós estiverdes em mim e minhas palavras estiverem em vós, pedireis tudo o que quiserdes e vos será feito, e assim terás paz. O pecado tira a confiança do homem em Deus. O homem não pode ter confiança em Deus se ele estiver em pecado. Isto porque as iniquidades, o pecado, separa o homem de Deus. E uma vez separado de Deus, o homem não pode ter confiança para encarar os seus momentos mais sublimes, mais decisivos da vida. E você sabe que ninguém escapa à morte, ou mais cedo ou mais tarde. O rico, o pobre, seja quem for, tem que encarar a morte. Mas como encará-la em paz? Como encará-la em descanso? Você sabe que estando em paz, mesmo em relação à morte, o homem vive mais aqui, estando em paz com Deus. Isto quer dizer, estando em harmonia com Deus. O grande tropeço sendo abolido. Isto foi abolido, sim, através de sua fé no sacrifício de Jesus Cristo, no sangue do Filho de Deus. Então você pode dizer, eu tenho confiança que Deus é capaz até mesmo de me ressuscitar dentre os mortos. Então, isto traduz consolo. E você pode enfrentar a vida como ela é. Não precisa tentar mudar a vida, mas pense em enfrentá-la como ela é de fato. Jesus foi assim e ele aconselhou que fôssemos assim. Ele disse, negue-se a si mesmo, tome sua cruz. Isto quer dizer, enfrente a vida como ela é. Não tente modificá-la. Enfrente-a como ela é. E siga-me. Ora, ele, melhor do que ninguém, sabia disto. Ele, melhor do que ninguém, conhecia, de fato, a nossa fragilidade, a fragilidade humana, a carência humana, a ponto de exclamar, vinde a mim todos que estáis cansados e oprimidos, e eu vos aliviarei. Tomai sobre vós meu jugo e aprendei de mim que sou manso e humilde de coração. Ele disse isso para pessoas cansadas, oprimidas, sobrecarregadas pelo jugo religioso de então, e mesmo pelo pecado, pelas consequências do pecado, pelas enfermidades,
pelos demônios de uma maneira direta. Havia muita gente endemoniada, possessa, de espíritos de enfermidades. Quando ele disse, vinde a mim, ele quis dizer com isto que o homem tem que fazer algo nesse sentido. Tem que se pôr de pé e marchar em direção à verdade, a Jesus Cristo. Tenha coragem de dizer, sou cristão e quero viver como cristão. Quero ter prazer de ser cristão. Quero ter gozo, prazer de outros saberem que eu sou uma cristã, um cristão. Agora, veja só, o grande tropeço foi abolido e na linguagem do profeta, ele disse assim, a respeito de Jesus Cristo, ele tirou aquele espírito do mundo de mim. Ele tirou aquele desejo do mundo. Isto porque o desejo do mundo me fazia muito infeliz e inseguro. Por quê? Ele nunca satisfaz. Se você deseja 10, alcançando os 10, você quer 20. Alcançando os 20, você já quer dobrar aquilo para 40. E alcançando 40, você já quer ir para 80. E de 80, você quer ir para 160. Então é a medida que nunca enche. E por isso não há ninguém satisfeito. Não há ninguém satisfeito com nada. Agora, não vamos analisar por um prisma pessimista. Eu creio que estou falando a pessoas felizes, a pessoas satisfeitas com a vida também. Mas, se isto está acontecendo contigo, saiba de uma coisa, o inimigo das nossas almas não quer que nós continuemos satisfeitos. Ele não quer que nós continuemos em harmonia com Deus. Mas quando Deus tirou aquele desejo de mim, ele tirou aquele desejo do mundo, então ele me levantou acima destas sombras horrorosas. Ele me levantou acima de todo assombro deste mundo, de todo terror, de todo medo, mesmo do terror que causa o câncer, a doença do coração, o pasmo e quaisquer outras enfermidades de ordem espirituais, espíritos de enfermidades. Ele me levantou acima destas sombras todas, sombras de dúvidas. Então eu posso olhar a coisa por cima. A minha fé foi levantada e eu posso olhar por cima destas montanhas. As montanhas continuam, mas é que eu estou olhando por cima delas, então para mim elas foram removidas. E aquele que tiver fé do tamanho de um grão de mostarda, remove a montanha. A fé remove montanha. Isto quer dizer, você fica acima dela. Ele me levantou acima destas sombras. E ele me deu batismo com o Espírito Santo. Agora, se Deus pôde fazer isto por um ladrão lá na cruz, se ele pôde fazer isto um dia por uma meretriz chamada Maria Madalena, por uma samaritana destituída da sociedade, se um dia ele pôde fazer isto por pessoas perdidas no passado, agora eu posso te afirmar com segurança, ele fez isto também por mim. Ele me deu esta paz e agora eu estou seguro também. E eu quero traduzir esta segurança para você. A morte não me pode separar dele. Sim, você salta todas estas pequenas coisas e pensa logo na máxima, na morte. E diga comigo, a morte não me pode separar dele. A estas alturas, esta pequena doença, este espírito de enfermidade chamado câncer ou qualquer outra coisa, está muito pequenininho diante de sua fé. Porque você passou por cima de tudo isto e foi logo no maior inimigo. E já é o inimigo vencido, derrotado, a morte. A morte não me pode separar dele.
Você quer dizer isto comigo, com fé no coração? Com fé em sua alma? A morte não me pode separar dele. Dele quem? Responda aí onde você está. Dele, do Senhor Jesus Cristo. Aquele que disse, deixo-vos a paz, a minha paz vos dou, não vos dou como o mundo dá. Não se turbe o vosso coração, nem se atemorize. Servir a Jesus, que prazer sem igual, dele a salvação e vida eterna. É só confiar e seguir sua luz, compensa servir a Jesus. A Bíblia diz que Jesus, curando a sogra de São Pedro, ela se levantou e se pôs a servi-lo. Isto com paz no seu coração. E nesta hora o ambiente está próprio para você dizer mais uma vez: a morte não me pode separar dele. Ele fez tudo por mim e agora, Senhor, nós te agradecemos unanimemente por esta tão maravilhosa graça, por essa tão maravilhosa paz em nossos corações, que traduz segurança, felicidade. Cremos na tua palavra e em tuas promessas. Em nome de Jesus Cristo, ó Deus. Amém. Amém. Graças a Deus. Se você quer anotar a escritura, Evangelho segundo São Marcos, capítulo 16, do verso 15 ao verso 18. São Marcos 16, 15 a 18. Vamos cantar mais um hino, irmão Carlos? O número 73, em Nara de Goiânia. Maravilhosa paz. Dar aí na letra com os nossos irmãos. Ó, quão doce é a paz que do meu coração invadindo em todo o meu ser. Quão doce é a paz que do meu coração invadindo vem todo meu ser. Uma calma infinita que só paz.
Deus abençoe. A gente está aprendendo. Nós vamos enviar o nosso abraço às igrejas que participam conosco através da internet nesta manhã. Na Bahia, Coração de Maria, Guanambi, Piraí, Jacaraci, Jacobina, Maragogipinho, Monte Pascoal, Pintada, Santana, Santo Estevão e São Cristóvão, em Salvador. No Ceará, Barbalha e Sobral. Em Goiás, o Recanto da Fé, Aparecida de Goiânia, Caiapônia, Campestre de Goiás, Catalão, Cromínia, Fazenda Nova, Gameleira de Goiás, Goianésia, Lusiânia, Minaçu, Nazário, Piracanjuba, Pires do Rio e São Luís de Montes Belos. São Domingos, no Maranhão. Em Minas Gerais, Carmo de Minas, Congonhal, Contagem, Estrela do Sul, Passos e Patrocínio. No Mato Grosso do Sul, São Gabriel do Oeste, Sonora. No Mato Grosso, Alto Araguaia, Barra do Garças, Nova Canaã do Norte, Nova Mutum, Nova Chavantina, Sapezal e Sorriso. No Pará, Altamira, Breu Branco, Placas, Redenção, Santarém e Tucuruí. João Pessoa, na Paraíba. No Piauí, Nazária e Valença. Itaboraí, no Rio de Janeiro. No Rio Grande do Norte, Natal, Parelha, Santa Cruz, Santana do Seridó e Vera Cruz. Nova Mamoré, em Rondônia. No Rio Grande do Sul, Canoas e Gravataí. Em Santa Catarina, Anchieta e Itá. Em São Paulo, Guararapes, Bebedouro, Colina, Ibitinga, Ituverava, Monte Alto e Pirangi. No Tocantins, Araguaína, Bernardo Saião e Porto Nacional. Irmã Patrícia Camilo e Jaqueline Pereira Camilo, na Espanha. Nos Estados Unidos, Nilson Moreira e família e Paulo Celestino e família. Na Itália, Dorcas e Vincenzo e família. No Japão, Erasmo Rocha. Um total de 811 conexões até as 8 horas e 49 minutos, sendo 73 igrejas, aproximadamente 3.660 pessoas participando. Deus abençoe a cada um de vocês. São Marcos, capítulo 16, versos 15 ao verso 18. Somente crer, tudo é possível, somente crer. Jesus, nós temos uma perguntinha, vamos fazer logo. Como perdoar pessoa que fez determinado mal e não está arrependida do que fez? Como? Estevão ensina Jesus. Eles não estavam pedindo perdão e eles, pai, perdoa, porque eles não sabem o que fazem. Agora, há casos que dependem de relacionamento efetivo entre duas pessoas. Perdoar é a pressa da noiva, do eleito. Porque, quando ofendido, o ofendido passa a correr mais risco do que aquele que ofendeu. Porque aquele que ofendeu tem a opção de se arrepender. E o ofendido dificilmente limpa o coração, esquece aquilo, deixa para lá e
Agora, tem caso que de caráter social, moral, e perdoa, mas não vai haver mais convivência, dependendo da situação. É, entre linhas, não é? Mas Estevão e Jesus respondem, todos dois usaram isso. Estevão aprendeu com Jesus, porque ele estava sendo apedrejado, como Jesus estava sendo crucificado, e disse, Pai, perdoa-os, porque eles não sabem o que fazem. Eles não estavam pedindo perdão. Agora, outro caso, você tem um companheiro que há 2 anos você aceitou a mensagem, tem um companheiro que também aceitou, pelo que eu entendi aqui. Mas agora você tem medo de se casar. Por que esse medo? Esse medo te encoraja de viver errado, mas é uma questão com o seu pastor, viu? Isso é julgamento pastoral. Fala com o seu pastor. Ele tem a resposta na própria mensagem das Escrituras. A irmã Terezinha vai cantar o hino Consagrar Tudo. Consagrar Tudo. É, cantor cristão. Nós vamos ficar de pé, vamos ler a Bíblia. São Marcos 16, 15 a 18. Ele disse-lhes, Jesus, não? Ide por todo o mundo, pregai o evangelho a toda criatura. Quem crer e for batizado será salvo, mas quem não crer será condenado. E esses sinais seguirão os que crerem. Em meu nome expulsarão os demônios, falarão novas línguas, pegarão nas serpentes e se beber alguma coisa mortífera, não lhes fará dano algum e porão as mãos sobre os enfermos e os curarão. Deus bendito, Pai amado, a tua graça nos trouxe mais uma vez aqui neste lugar para ouvirmos do Senhor a tua palavra. Nós esperamos isso. Já acabamos de ouvir uma grande palavra, uma grande mensagem. Em nome de Jesus Cristo, perdoa os nossos pecados e cura as nossas enfermidades. Em nome de Jesus. Amém. Assentai-vos. Irmã Terezinha. Veio me buscar.
quero consagrar a Brana disse, e isso deve ser uma liderança para nós, deve ser uma bússola. Eu disse, se Deus não me... Eu não quero... Como é que é bem o termo correto? O que Deus não me der durante a semana, eu não quero no domingo. Se referindo ao trabalho, o ganho. O que Deus não me der durante a semana, eu não quero no domingo. Ele encarou o primeiro dia da semana, que tem esse apelido de domingo, que aliás quer dizer dia do sol, é o Sunday, né? Dia do sol. Ele encarou tomando a base pelas Escrituras,
que a igreja, depois da ressurreição, depois do Pentecostes, se reunia para partir o pão no primeiro dia da semana, fazendo assim uma dedicação, porque o molho, as primícias do molho, o molho das primícias, era aceito como a ressurreição de Jesus. Isso colocou Jesus em primeiro lugar, primícia. E ele é o primeiro a ser, que foi ressuscitado com justificação da nossa fé. Em 1 Coríntios 15, Paulo diz que a ressurreição de Jesus é a justificação da nossa fé. Agora, são métodos e costumes de cristãos. Não importa se outro sistema religioso, que mais falso que seja, dedica aquele dia. Não importa. A maneira que o cristão dedica é que distingue aquela prática. É diferente. Ele disse: se você está separado, digamos assim, numa viagem de recreio, e por acaso ter que ficar por lá o domingo, se você não fazer nada, você pode pescar, aquela coisa que não atrapalha você estar em comunhão, meditando. E tem aquela meditação. A meditação alimenta o espírito, alimenta a alma. É um dia de repouso. É um dia de reflexão. Está tudo fechado. O trânsito cai para menos da metade. E, no entanto, eles não sabem por que disso. Agora aqui na mensagem Hebreus capítulo 6, segunda parte, parágrafo 93, na mensagem antiga 310, ele pergunta: o que é pecado? Isso é bom nós meditarmos sobre isso aqui um pouco. O que é pecado? Ele responde: incredulidade. Leia São Marcos, capítulo 16, verso 15. E aquele que não crer será condenado.
e aquele que é incrédulo. Agora, há um mal entendido sobre isso aqui. Quer ver o que ele diz? Pecado não é fumar, beber, cometer adultério. Eu já recebi telefonema sobre isso. Eu falei isso no rádio. E a pessoa não havia entendido. Eu estava protestando. É fácil entender. Você faz isto porque você é incrédulo. E o incrédulo está condenado. E você faz estas coisas porque você é incrédulo. Estas coisas, esses comportamentos duvidosos e essa maneira aleatória de viver, tudo são simplesmente os atributos do pecado. Você faz isto porque você é um incrédulo. Ora, então por que deve protestar isso? Caso contrário, a Igreja Católica estaria certa em classificar pecado, pecado social, os 7 pecados. Isso é paganismo. Pecado é pecado, é incredulidade. Pecado no mínimo, pecado no máximo. Na hora que você duvida, você peca. Esses são os atributos, são reflexos, são frutos da incredulidade. Todo comportamento duvidoso. Você faz isso porque é um incrédulo. Parar de fumar, parar de beber e demais coisas, isso não significa que você é um cristão. Tem muita gente no mundo que não faz nada disso, mas isto não significa que é ser um cristão. Esses são simplesmente os atributos da sua conversão. Você parou com aquilo que é transparente, é visível. Mas não é somente isso. Envolve o corpo, o comportamento do corpo em todos os sentidos. Da autoconduta, das vestes, cabelo, palavras. Jesus disse, pelas suas palavras sereis justificados, mas pelas suas palavras também sereis condenados. Então é uma situação de quem apenas deixou de fazer aquelas coisas que são notadamente erradas. Porque se você vê um irmão fumando, você se assombra com aquilo. Estranho demais. E se vê-lo irado, falando da vida alheia? Se vê-lo fazendo uma outra coisa que socialmente
não está errado. É bom meditar isso como escola. Você pode estar em qualquer um dos lados e continuar não ser um cristão. O cristão tem o Espírito de Cristo e ele não duvida. Ele oferece a condição do sexto sentido, que é fé. A fé no sexto sentido. Às vezes tem fé nos sentidos do corpo, visão, ver, paladar, audição, tato, olfato. Tem fé no espírito, no afeto, no amor e assim por diante. E no sexto sentido tem dúvida. Tem dúvida no sexto sentido. Então não passa de incrédulo. Porque pode ser ao contrário. Você se abalar, se emocionar, chorar, nesses sentidos do corpo, mas você tem a fé genuína na palavra, no sexto sentido. Você não tem medo de encarar a morte, que é o extremo. Onde está a morte, o teu aguilhão? Onde está o inferno, a tua vitória? Tragada foi a morte na sua vitória. Então você vê como é que ficou separado. Tem a parte humana, chora, sorria. Subjuga o corpo à palavra. Com o sexto sentido ocupado pela fé genuína na palavra de Deus. Isso não quer dizer que você deixou de ser humano. Ainda, continuando no parágrafo 95, aquele, se pecarmos voluntariamente, descrermos voluntariamente, esse aqui é pecar voluntariamente, descrer voluntariamente. Você não pode deixar seu sentido variar, até mesmo dormir. Porque se trata de uma escola. Se pecarmos voluntariamente, entre parênteses, descrermos voluntariamente, depois de termos recebido o conhecimento da verdade, observou isto? Não se refere aos cristãos, de modo algum. Isso é tremendo.
Isso aqui responde Hebreus 6, Hebreus 10, e muitas pessoas se debruçam quando leram ali, se sentem longe da graça às vezes. É preciso aprender isso, guardar isto. Se pecarmos voluntariamente, se descrermos voluntariamente. Agora, a boca pode não descrer na boca, mas na atitude ou nas atitudes, às vezes, demonstra que não crê. Porque, como eu estava dizendo para uma irmã, se Paulo falou, se João falou, se Pedro falou, por quê? Ainda assim ela completou, Jesus falou. Por que, então, desobedece? Por que não sujeita essa conduta pessoal? Falando, sempre crê. Mas agindo, é que comprova o que fala. No parágrafo 96. Determinada mulher chegou para mim há não muito tempo atrás e disse: irmão Branham, eu sou uma cristã, mas eu blasfemei contra o Espírito Santo. E agora? Ela tinha noção. Essa me interessa, interessa a todo mundo também. Que gosta de aprender, que tem resposta, que a escola é resposta para si. É, mas aí eu disse, irmão Brana disse, é impossível. Um cristão não poderia blasfemar contra o Espírito Santo. Você não pode fazê-lo. Um espírito cristão testemunha do Espírito de Cristo. Vem e você chamará tudo que é de Deus, de Deus. Tudo que é de Deus, você chama que é de Deus. Você não procura botar um remendo novo no vestido velho. E nem tampouco fazer uma coxa de retalho, várias cores. Você confecciona um manto inteiriço. Eu vou repetir isso aqui. Irmão Brana, eu sou uma cristã, mas eu blasfemei contra o Espírito Santo. Eu disse, é impossível. É impossível. A blasfêmia contra o Espírito Santo é atribuir uma ação do Espírito Santo ao diabo. Mas o Espírito Santo fala uma coisa e a pessoa então diz que foi o diabo que falou, foi o diabo que fez. Por isso, carrega-se um temor, um certo cuidado
especial diante das contradições. Às vezes fica calado para não blasfemar, para não atribuir aquilo ao diabo. Tem muita coisa que você não, digamos, não entende, então eu deixo para lá, não vou falar nada, entendeu? Eu não vou falar nada. Mas é uma pressa para julgar, é uma pressa para dizer assim, isso é isso, isso é aquilo. Não, você tem que dizer, você chamará tudo que é de Deus, é tudo de Deus. Ainda que eu não dê conta, mas é de Deus. Mas se você tem uma mente carnal, você criticará e rirá do Espírito Santo. Tem uma pergunta que era para domingo passado, mas não foi possível. Um marido da mensagem não gosta que sua mulher vestido longo. Por que que ele não gosta? Bom, ele tem direito de não gostar, mas ela tem direito de vestir. É direito contra direito. Eu diria para ela, eu estou te respondendo. Você não está obrigado só a vestir longo. Você sabe que tem um vestido que não é longo, mas não é curto. Você anda protegida. Normalmente, eu já mostrei até foto da irmã Meda. Ela tem vestido longo e vestido normal. É ridículo a gente estar dando medida. Mas você sabe perfeitamente. E tem aquelas que querem aproveitar o máximo para cima. É porque não foram reveladas sobre o assunto. Mas se você tem uma mente carnal, Paulo disse em 1 Coríntios 2, mas nós temos a mente de Cristo. Ele disse ainda em 1 Coríntios 3, não posso vos falar como a espirituais, mas sim como a carnais. Porque havendo contenda entre vós, ainda sois carnais. Você criticará e rirá do Espírito Santo. Na vida prática, irmãs que são motivo de riso para outras. E irmãos também. Você criticará e rirá do Espírito Santo. Porque você nunca vai ver o Espírito Santo, a não ser nos verdadeiros crentes, nas pessoas que têm o Espírito Santo.
Não me importa o quanto você vai à igreja. Você continua um pecador e você está blasfemando contra o Espírito Santo. Você está rindo. Está criticando uma conduta e ainda que esteja errando o alvo acima, o que é preferível do que errar abaixo. Eu disse, olha, é preferível errar o alvo acima. Isso é demais. É preferível. Você continua um pecador e você está blasfemando contra o Espírito Santo quando você está criticando o Espírito Santo numa irmã, em um irmão. Você acha que ele está exagerando? Ele está errando o alvo acima? O irmão Brennan disse que é muito melhor, é muito mais seguro. E aqueles que querem viver na fronteira, é um passozinho só, cai para lá. Um passozinho só, cai para cá. Essa é a escola dominical, veja só. Quando eles viram Jesus discernindo seus pensamentos, eles disseram que ele era um cartomante, blasfêmia, blasfêmia. Jesus disse: eu vos perdoarei por isto, mas quando o Espírito Santo chegar, se falarem uma palavra contra ele, isto nunca vos será perdoado. Essa escola é tremenda. A hora que você se lembra assim, não, eu não entendo, não dá para entender. Mas eu vou ficar calado, ainda que eu não vá fazer, seguir aquilo. Eu vos perdoarei por isto, mas quando o Espírito Santo chegar e se falarem uma palavra contra ele, isto nunca vos será perdoado. Porque eles disseram que ele era um espírito imundo, chamando o Espírito de Deus uma coisa imunda, chamando o Espírito de Deus de uma idiota, de uma fanática. Aliás, o banco das fanáticas está no porão. Ou o banco está, não é? Chamando o Espírito de Deus de uma coisa imunda. Um cristão não poderia fazer isto. Um cristão sempre chama o Espírito de Deus. Retidão. Retidão. É por isso que você encontra um irmão entre milhares aí na rua, milhares e milhares você encontra, você tem alegria. Mesmo que ele não te viu, você o vê passando, você tem uma alegria. Tem uma satisfação de ver ali vai o irmão. Você vê uma irmã passando,
Graças a Deus. Aí vai uma irmã. Graças a Deus. Você quer ver no exterior a gente encontrar um compatriota, um brasileiro, igual eu encontrei. Lá naquele mundo de coisa, no aeroporto de Nova York, encontrei um casal de médicos brasileiros. Naquela hora, mas eles ficaram tão atenciosos comigo e eu com eles. É a mesma coisa. Você encontra uma irmã e você vai no mercado ou em algum lugar e você encontra uma irmã, você vai ficar com vergonha dela? Porque ela veste, por causa das suas vestes, por causa do seu cabelo? Não. É a mesma coisa de uma filha ter vergonha da mãe, porque a mãe é um tanto desajeitada socialmente. Que tristeza, não é? História daquela moça que foi salva ainda bebê, a mãe ficou toda defeituosa porque entrou no incêndio, no fogo, para salvar a filha. E depois ela tinha vergonha da mãe. Vem, um cristão não pode blasfemar contra o Espírito Santo. São os de fora que blasfemam. Ele está animando a irmã. Ele está respondendo para ela. Aqueles não eram cristãos que estavam ali de pé. Eram pessoas religiosas, eram judeus ortodoxos, doutores em divindade. E assim por diante, eles estavam criticando dele e de suas obras, chamando as obras de Deus de espírito imundo que fazia aquilo. Eles nos chamam. Escreveu um livro nos combatendo indiscretamente. Que aceita heresia, coitado. Coitado. Ainda estamos no Hebreus 6, né? 101. E quantos você acha hoje que blasfema contra o Espírito Santo? Que possui DDD, PHD em seus nomes? E dizem que o profeta é um falso profeta? Era um feiticeiro? Quantos grandes ortodoxos, rígidos, católicos, protestantes que saem na rua e criticam da operação do Espírito Santo, criticam dele revelando às pessoas. Engraçado, interessante. Quanto mais milagres eles viam, mais incrédulos eles ficavam. Teve um que chegou a dizer: ainda que você ressuscite George Washington, eu não creio nisso. Tão polidos, tão cultos, tão polidos quanto um botão. Isto é certo, porém eles criticam o Espírito Santo e, portanto, eles blasfemam contra isto. Mas um cristão
nascido de novo, não pode fazer isto. Ele dirá: este é meu irmão. Este é meu irmão. Aleluia. Esta é minha irmã. Aleluia. Este é o Espírito de Deus vivo. Isto é certo, um cristão não pode blasfemar contra o Espírito. Não blasfema. Mensagem nas asas de uma pomba branca. Parágrafo 45. Agora, eu sempre tenho falado que a pomba é um símbolo de Deus. É um símbolo do Espírito Santo. Portanto. E o corvo, sendo o símbolo do hipócrita, o corvo pode parar sobre um corpo morto e corrompido e comer dele todo dia e logo levantar voo e ir ao campo de trigo e comer do grão junto com a pomba. Isso é difícil, né? Vem da igreja, come o que é sadio, os grãos, chega em casa, liga a televisão, vai ver novela, vai ver. Cinema. E aí? A pomba pode comer trigo, mas não comerá um corpo podre. Não. Vem. Ela simplesmente não pode fazê-lo. Não tem estômago para isso. Você sente nojo. Nojo. Você vê aqueles olhos pintados. Você vê o que o irmão Brana viu lá na região das almas perdidas. Não tem estômago para isso. É por isso que nunca blasfema contra o Espírito Santo. E eu me pergunto por que não pode fazê-lo. Ambas são aves. São ambos pássaros, mas por que é a estrutura delas? Porque é sua estrutura espiritual. E você não é igual aos demais. Você é diferente do mundo. Você é um homem diferente, é uma mulher diferente. E não por arrogância, petulância. É porque é. Eu não quero ser diferente. Eu sou diferente. Você não quer ser diferente. Você é diferente. É a estrutura. Para começar, ela não tem fel. Não tem raiz de amargura. Não tem amargura. Se pedir perdão, já perdoou. Já tinha perdoado antes da pessoa pedir. Estou respondendo. E assim é como um genuíno cristão. É desse jeitinho. Apenas um cristão denominacional pode engolir qualquer coisa, mas o genuíno cristão nascido de novo não pode tomar as coisas do mundo. Ele não está dando mandamento, não. Ele está dizendo não pode, é porque você não consegue.
sua constituição é diferente. Você não tem fé para dissolver aquilo. E aquilo te faz mal. Se comer uma coisa podre, faz mal. Passa mal, tem que vomitar, jogar fora. Porque comeu coisa errada, comeu coisa podre. Oxalá que todo mundo, ao que tomasse refrigerante, desse vômito. Lá na mesa mesmo. Seria uma bênção. Descobri que a pomba não tem fel, nenhum fel. Ele foi descobrir a estrutura da pomba. Não existe fel na pomba, porque não necessita dele. Os parágrafos estão em ordem a partir dos 45, já estão no 48 agora. Assim é com um genuíno cristão, não necessita de nenhuma amargura. Ah, mas eu estou amargurada. Estou amargurado. Ela é raiz de amargura. Não pode ver o irmão, não pode ver a irmã. Vem, porque ele só pode comer o alimento de Deus. Ele não ingere, não tem jeito dele crer nesses ismos aí da mensagem, que não é da mensagem. Fala da mensagem porque está dentro, usa. E não necessita de amargura para dissolver isso. Toma, olha a estrutura dela. Toma amor, paz, longanimidade, bondade, mansidão. Veja então, para dissolver o alimento, a amargura, eles dizem bem, eles diferem com isto, mas o amor sempre recebe isto, o amor sempre recebe esta mensagem, essa mensagem o amor gosta dela, ela é o amor, ela é o amor pela sua alma. Você não sabe o que é ser amada? Você não sabe o que é ser amado? Muitas mulheres não sabem ser amada, não sabem o que é ser amada e não sabem amar. Tem uma possessão, não é amor. O amor sempre recebe a palavra de Deus. Com um amém. Agora ela não tem fé, portanto ela não poderia. É simplesmente contra si próprio comer qualquer coisa ruim. E se ela o fizesse, aquilo a mataria, morre. Mas não há nenhum perigo, não precisa ter medo, não precisa ter medo.
ela não o comerá. Pode deixar que essa filha sua não comerá essas coisas podres. E essa que não pode ficar sem, de fora, sem levar chumbo, que é esse monstro do WhatsApp. Assimila aquilo, logo está mandando foto nua, sem vergonha. Não tem apetite para aquilo. Não tem apetite para essas coisas. Mas isso tornou-se o consolador delas, o passatempo. Que coisa, gente. Que doença maligna. Lá numa sala de espera do médico, todos estão ali. Às vezes chama lá e não percebe. Eles estão com isso, agarrado nisto, como o cristão devia estar agarrado na mensagem. Você não vê ninguém lá no meio desse lendo uma mensagem. Assim é um genuíno cristão. Sabia você que é um genuíno cristão, Deus não lhe imputa pecado? Aleluia! Está lá. 1 João. Sabia você que é um genuíno cristão, Deus não lhe imputa pecado? Davi disse, bem-aventurado é o homem a quem Deus não lhe imputa pecado. Quando você é lavado no sangue do Cordeiro, não por manufatura de um crente, porém realmente no sangue do Cordeiro, Deus não imputa pecado a você. Em nada que haja feito, porque você está sob o sangue e ele não o vê. Há um sacrifício de sangue e a única forma que ele pode ver você é da forma que viu você antes da fundação do mundo, quando ele pôs seu nome no livro da vida do Cordeiro. Isso é tudo que ele vê, porque você tem sido redimido de tudo que você tem feito, você tem sido lavado no sangue do Cordeiro, portanto não há fel em você, não há amargura em você, não há hábitos impuros em você, porque o sangue do Cordeiro tem feito isso. E Deus não pode lhe imputar pecado. Uma vez que você tem uma oferta pelo pecado esperando por você ali, o sangue de Jesus Cristo. Então ele olha o vermelho através do vermelho, e o vermelho olhado através do vermelho é branco. Aleluia. Glória ao Senhor Jesus. Dá glória a Deus. Dá glória a Deus. Dá glória a Deus. Louve ao Senhor por esta escola tão maravilhosa, pela unção do Espírito como um bálsamo
sendo derramado sobre os seus filhos. Obrigado, Senhor. Nós agradecemos ao Senhor pelos ensinamentos, por mostrar a nós, a cada um dos teus filhos, quem nós realmente somos, qual é a nossa estrutura, oh Deus, a nossa natureza. Por isso estamos aqui nos alimentando do que é espiritual, do que é puro, do que é sagrado. Senhor Jesus, continue abençoando o nosso pastor. Continue sustentando sua vida, seus passos, seu ministério, sua família, toda esta igreja, toda a noiva no Brasil e no mundo. Que estas bênçãos sejam estendidas a cada eleito nesta terra, em nome do Senhor Jesus Cristo, porque o Senhor é a força da nossa vida. O Senhor nos livre do mal deste dia e nos guarde para a hora da sua aparição. Amém, Senhor. Amém. Haverá ensaio para o conjuntão. Permaneçam no santuário. É o pedido dos irmãos William. E haverá também batismo agora após a escola dominical. 15h30, companheirismo. 18h, momentos no tabernáculo da fé. Despeça do seu irmão dizendo: Deus te abençoe.